aí, galera, beleza? Tenho certeza que sim, a vida é muito boa e sempre vai dar certo. 41º personagem de Santa Bárbara. E hoje, com uma lenda da nossa cidade, JJ Belani. Tudo bem, irmão? Prazer, Eliel Miranda. Tudo bem, graças a Deus. Estamos aqui à disposição, para que você quiser aí, que um pouquinho da cidade a gente sabe, viu? Nos meus quase 70 anos, indo para os 70 agora. Um prazer tê-lo aqui, muito obrigado por ter aceitado este convite. E Santa Bárbara do Oeste, pelos olhos de pessoas que lembram de uma cidade que não existe mais, só existe na mente do senhor muitas coisas que mudaram. Por exemplo, o senhor nasceu em 1955. 55. Como que era União Barbarense nessa época? Bom, o ano que eu nasci, 55, a União era um time amador, simplesmente amador. Jogava Campeonato Paulista de Amadores do Estado de São Paulo, que era setorizado por regiões. Chamava-se na época Setor. Setor Santa Bárbara, Americana, Iracemápolis, Cordeirópolis, Limeira, assim, Setor. 15 Piracicaba, setorizado. Mas era regional, né? Aí você juntava os classificados de cada região e ia em frente, né? Até sair o campeão paulista de amadores do interior. União Barbarense nunca foi campeão paulista de amadores do interior. Rio Branco da Americana, Futebol Clube, o antigo, não agora esse que existe, foi, entende? Então, União Barbarense já não chegou, mas era assim, União. Claro, evidente que no ano que eu nasci, mas eu comecei a assistir futebol, eu nasci na rua do campo do União Barbarense. Na rua do campo, na época só tinha aquelas arquibancadas de concreto? Nada. Nada, nem arquibancadinha? O campo do União, a gente falava, ficava assim, na rua 13 de maio, que tinha asfaltamento até a entrada do União, que é tombada a entrada. A entrada aqui, o Xisto Sanz, presidente, construiu, na época ele foi presidente do União, Xisto Sanz, saudoso. E então até ali na portaria do União, hoje não tem mais a portaria ali, ficou de lado agora, nas mudanças, para fazer a arquibancada da 13 de maio, dos fundos aí, da frente da 13 de maio. Então até ali era asfaltada a rua 13 de maio. Da 13 de maio para frente, que ligava, a gente falava, ao estradão. É assim que a gente falava quando era molecada, estradão. Eu passava aqui na frente da atual Rádio Brasil, que era Monte Castelo, e você ia para Piracicaba. Não existia a Estrada Velha, né? A Estrada Velha, a gente falava estradão. Não existia a rodovia SP-306, que é a Luiz de Queiroz, não existia. Então, o estradão começava ali, onde hoje é a prefeitura, porque era canavial da usina Santa Bárbara, e o estradão ia embora, passava Caiubi, Tupi, ia Pista Velha para Piracicaba. A gente falava estradão. E depois, à direita, tinha o caminho da usina Santa Bárbara, caminho dos flamboyants, que era tudo de terra, entre os flamboyants, era bonito. Eu ia todo dia da minha casa na Vila Aparecida, da rua do Campo do União, até a usina Santa Bárbara, meu pai trabalhava lá, meus tios puxavam açúcar em caminhões da usina Santa Bárbara para a estação de trem da Paulista, hoje é a estação cultural, perto da Rome. Dali embarcavam as sacas de açúcar para o Porto de Santos para exportar para a Europa, África e tal, era assim a coisa. Então, nesses tempos aí eu comecei a assistir jogos do União Barbarense. 1961, eu tinha 6 anos. Ficava no Alambrado? O Neo Alambrado tinha? Não, era assim, ó, 6 anos eu comecei a assistir jogos, que eu me lembro, que eu era moleque, morava ali e tinha, não sei se você já ouviu falar do Legório, famoso Legório, que é nome do Centro Esportivo de Santa Rita de Cássia. João Quirubim Teodoro, um negro, ele era treinador da molecada do União, ele que revelou Ademir Gonçalves, um monte de jogador aí, Joãozinho Guedes, está em Campinas, Brandão, um monte de jogador. Naquele tempo, tinha 4 times federados na cidade, 6 até. Mas em 61 já tinha parado o Silos, Futebol Clube, e o Paulistinha, o Esporte Clube Paulista estava no fim. Aí sobraram 4, União Barbarense, o Cosme, usina Santa Bárbara, Internacional e Palmeiras, usina Furlan. Todos eles tinham escolinha. E União, escolinha, treinador é o Legório. E a gente vivia no campo do União. Vivia no campo. Aí a gente via o jogo, né? Molecada, entrava tudo de graça aquele tempo lá, amistoso, campeonato. União era de amadores ainda. Comecei a assistir jogos do União
1961, com 6 anos, sabia tudo, eu era fanático por futebol, e aí naquele tempo só tinha, em 61, estava fazendo uma arquibancada, onde hoje é a coberta do União, a Cativa. Sim. Saiu uma arquibancada pequena e coberta ali, de concreto, cimento armado, né? Que foi demolida para fazer o que tem hoje lá, o concreto com as cadeiras cativas. Em volta tinha um alambrado, já tinha alambrado, que antes era cerquinha, cerquinha de... Você debruçava na cerquinha para ter jogo de futebol. Depois que foram feitos os alambrados ao redor do gramado. E do lado onde tem as gerais hoje, que é concreto armado, que foi construída aquele setor ali em 1968, quando o União ficou campeão pela primeira vez em 67, a Federação Paulista obrigou a ampliar a arquibancada, saiu, a gente ajudou até a carregar tijolos ali, a molecada, a gente jogava no Mirim do União, Mirim do Legório. Então toda a molecada ajudava a carregar, ajudava ali e tal, e saiu aquela arquibancada ali. Mas antes tinha as árvores, todo o prolongamento da Rua 10, e atrás do gol também árvores. A Rua 10 é a atual? José Benedito Teixeira. Que atrás da Igreja Aparecida chama-se Rua Capitão Manuel Caetano. Ali lá do União, José Benedito Teixeira. Eram Rua 10, 9, 8, Rua 7. Era por número, depois foram tendo nome. Da frente da igreja é a Rua Monsenhor Nicopelli, Henrique Nicopelli, que foi por mais tempo padre aqui no centro da Matriz de Santa Bárbara, onde eu fui batizado e crismado. Rua Estreita é a rua... Floriano Peixoto. Floriano Peixoto era conhecido como Rua Estreita. Rua Estreita, que vem lá do Ribeirão dos Toledos, ela sobe no antigo Banespa, hoje é Santander, sai na praça, um tempo ela atravessava a praça, descia, onde é a CISB hoje, e depois parava ali, onde hoje é a terminal de ônibus urbano. Só que ali é tudo de terra, depois o Gilbina asfaltou ali, o prefeito Ângelo Gilbina. E hoje ela sai da Nomimep. Emenda tudo. E a área onde hoje é o terminal de ônibus era Córrego Sampaio, Ferraz, ali. Ali era tudo brejo. Aí foi, eu me lembro até hoje, quando o Romaninho urbanizou tudo ali, fez a Praça Papa João 23, né? E construiu o primeiro terminal de ônibus pequeno ali, urbano. Depois o Denis Andia fez o grande, que está lá hoje. Então ali é tudo, é córrego. E não tinha, de Janeiro Pedroso foi o Jubina que começou. E quem finalizou foi o Romaninho. É, o Gilbina começou em 1977, ele deu uma parada e ficou uma quadra descoberta, fechada, um desperdício. E como eu já mexia com esportes, eu estava no Jornal do Oeste na época, a gente fez até campeonato lá, campeonato de futebol salão, pulava muro para junto do hospital, porque ninguém tinha chave, estava parado, tudo parado. Então veja bem, a gente pulava de sábado à tarde, a molecada, tudo moço já, né? A gente pulava o muro e fazia campeonato lá dentro. Eu coordenava ali e tal, tinha os times. Tanto que dali saiu Milton Bicicleta, famoso, foi goleiro. Depois ele era goleiro de Corintinha, Barbarense, e foi para o União Profissional depois do União. Legal. Aí jogou no Santo André, Fluminense do Rio e tal. Aí, quando em 1977 o Romaninho ganhou de prefeito e tal, assumiu, e me convidou para ser cuidar de esportes. Ah, falei, ah, é, tá, aceitei. Eu trabalhava na Sovux, do Pote, do Paulinho, existe até hoje. Pote está lá no céu. Paulinho Colombo está aí. Aí eu deixei a Sovux, fui trabalhar na prefeitura, tempo que era Comissão Municipal de Esportes, CME. Antes do D7? Não, eu vou chegar no D7 agora. CME, Comissão Municipal de Esportes, eram serviços graciosos que se prestavam à comunidade. Por exemplo, o presidente, antes era Nassir Luquete, saudoso. Depois, quando o Romaninho assumiu o comando de esporte, o Denis Aparecido Viana, o maior nome do atleta amador de atleta amador de Santa Bárbara do Oeste da história. É um multiatleta, tanto que tem nome em dois ginásios de esporte, Denis Viana, meu amigo, no ginásio do Esporte Clube Barbarense e lá no Jardim Europa. Quais esportes ele praticava? Ele era o craque no basquetebol. Gigante, Denis Viana, né? Basquete, mas ele fazia vôlei, fazia futebol, jogou no União, era goleiro e jogava também na linha. É, fez de tudo, vai, tudo, esportes. É, e foi diretor de esportes da cidade, presidente da CME. Mas ninguém ganhava nada.
Todo mundo tem que ajudar. Eu pego o Naueli, eu pego o Gigo e tal, pessoal. A comissão de esporte somos nós. Ele era o presidente. Então, como você tem as atividades na cidade, de repente, você, ele está convocado, outro tal, e não aparece. Não era obrigado, não ganhava nada. Mas tinha gente que ia, tinha gente que era responsável, tinha outros que falavam, ah, qualquer coisinha, ah, não vou, faltou. A gente passava sufoco para organizar as coisas na cidade. Aí, 77, quando o Romaninho assumiu, prefeito, Isaías Hermino Romano, que hoje é o nome da avenida lá, onde tem a ITA lá, no Sousa Queiroz. Aí eu falei para o Romaninho, não é possível continuar nesse esquema, a cidade está crescendo, porque ele expandiu a cidade. Eu falei assim, tem que criar um departamento que o pessoal seja remunerado, vire funcionário, aí é obrigado a trabalhar, está escalado, vai. E eu fui para a Americana, eu vi como era o projeto do D7 lá, que era a divisão de educação, esportes, cultura e turismo. Trouxemos a lei para cá, a Dr. João Batista Morano, que era um advogado de Campinas, que era jurídico da prefeitura, elaborou todo o projeto, mandou para a Câmara, o prefeito, a Câmara aprovou. E então foram criadas três diretorias. Cultura e turismo, uma só, porque turismo tinha pouco na época. Então, as coisas de cultura, que tinha teatro amador aqui, festivais de teatro amador, era coisa bonita na cidade. E tinha pontos estratégicos na cidade que serviam como turismo. Tinha festival de música, isso era antes ainda. Sempre na praça, essas peças? Não, no Cine Santa Bárbara, que não existe mais. Hoje é salão de festa da paróquia Santa Bárbara. Entendeu? Cine Santa Bárbara, nós tivemos também depois o Cine Santa Rosa, né? É, o Cine Santa Rosa é mais antigo, na rua 15 de novembro. Isso. Ao lado onde era o Minas Bar, agora mudou isso também. E depois o Cine Santa Bárbara, para se falar, o Cinema do Padre. Cinema do Quem Padre. Lançou foi o Padre Vitório Fregulha, que por sinal era meu primo. Empresta nome também para a escola hoje. Escola lá no Pântano. Certo. Então, e o Padre Vitório, o Padre Mário Fregulha, os dois eram primos, meus primos da minha mãe, que minha mãe era Fregulha. Então, o Cinema do Padre, mas tivemos antes cinema aqui na Monte Castelo, aqui onde hoje é Multimateriais e Construções, aí é o cinema Covolan, dos Covolan, cinema, tinha mais cinemas na cidade. Onde hoje é a esquina da Matriz, lá era Cine Teatro, primeiro teatro da cidade, hoje é uma loja grande ali, ao lado da Casas Bahia, ali era teatro. Ali a União Barbarense foi fundada em 1914, no Teatro Municipal, ali. E o teatro era de um neto da dona Margarida da Graça Martins, ele que construiu, entende? Da família, da fundadora, construiu, depois foi vendendo, foi mudando. Então, eu estava falando de cinema, né? Falando da cultura que eu perguntei, onde então, que eram encenadas, mas porque não tinha teatro festivais ainda, né? De teatro amador, no Cine Santa Bárbara, certo? Então a cultura ficou, Departamento de Cultura e Turismo uniu tudo, era o pastor Silas Denúncio. Diretor. Secretaria, diretor, a educação, diretor era Maria José Cavedal dos Santos Mano, Zezé Mano. Saudosa Zezé Mano. E diretor de esportes, a divisão de esportes era comigo, JJ Benedito. Nós três tocamos o D7. E o D7 foi criando as coisas na cidade e tal. Não tinha campos como tem hoje, amadores? Ou já Não. tinha alguns? Nós só tínhamos, naquela época, o campo do União Barbarense. Tínhamos o campo da usina Furlan, da usina Santa Bárbara, já não existia mais, virou garagem dos tratores, caminhões da usina. Tínhamos o campo da Internacional, já tinha acabado também aqui perto da estação, já tinha acabado o campo. Campo de futebol Silos, União e Furlan só. Aí a gente tem que pedir para ele, deixa fazer campeonatos aí e tal e tal. E deixava. O primeiro centro esportivo municipal, tive esse prazer de inaugurar com o Romaninho, no meu tempo, de um planejamento que eu fiz com o saudoso José Demar Petrini, que foi vereador. Gilson Novaes era o presidente da Câmara, depois o Petrini veio a ser presidente da Câmara também. Então, elaboramos um projeto onde vai ter campo de futebol, centro esportivo na cidade. E eu acho interessante porque quando eu fui no São Francisco, onde é o Mirzinho Daniel hoje, eu cheguei lá, eu mesmo dirigi a Kombi da prefeitura, porque tinha poucos funcionários remunerados, dois ou três no começo, aí foi aumentando a equipe, né? Comecei com o Zé Luiz Machado, o Luiz Antônio Poeta, saudoso, poetinha, né? Depois a gente foi aumentando em três, depois passamos em cinco, etc. Chegou um tempo que o D7 tinha, entre os que ganhavam salários
e os que eu trazia ganhavam comissões, taxas de arbitragem, essas coisas. 70 pessoas, entre árbitros, bandeirinha, representantes, coordenadores, entende? E tinha até alguns que faziam de graça na época, porque gostavam. E foi um trabalho, a divisão de esportes do D7. Você estava dizendo que o senhor chegou no numerzinho de Kombi. Então, mas chegou a divisão de esportes do D7 até o tempo que o Zé Maria virou tudo secretarias. Que Sim. tem hoje, a SEMI, Secretaria Sim. Municipal de Esportes, Secretaria de Cultura, Turismo, tudo. Mas no numerzinho, Daniel, eu cheguei de Kombi lá, toda a molecada do time do Estrela do Oeste, jogando lá, campo aberto, assim, tipo pasto, vai, jogando lá. Eu parei a Kombi e falei, ó, aqui vai sair um campo oficial. A molecada, hoje é tudo moço, já bastante, tem alguns que já são até avós. Ah, sai nada, nessa cidade não sai nada. Aqui vai sair. Primeiro campo aqui. Mas igual ao do União? Não igual ao do União. Mas vai ter vestiário? Vai ter vestiário. Vai ter alambrado? Vai ter alambrado. Vai ter tudo para jogar o Varzenão aqui. Então vocês vão inaugurar, que eles duvidaram. Eu vou fazer inaugurar um campo aqui, Estrela do Oeste e São Francisco, os dois times lá, Vila Godoy e São Francisco. Aí passou tempo, inauguramos em 1979, não tinha nome ainda, e o Mirzinho Daniel morreu. Claudinho Martins Daniel. Não, o ginásio era quadra descoberta, era e campos de bocha, ali, Sim. tudo junto, inaugurou tudo num dia só. E o Mirzinho Daniel, que era jogador do União, um grande jogador da cidade, era moço ainda, faleceu de câncer com 22 anos. É. Aí o professor Álvaro Alves Correia, também saudoso, meu Deus, era vereador, batizou como Centro Esportivo Municipal, Claudemir Martins Daniel, Mirzinho Daniel. A comoção, a morte dele na cidade, o Mirzinho Daniel. Inauguramos e os dois times inauguraram o campo ali, como eu tinha falado para eles. Aí começaram a acreditar na gente. Daí fomos fazendo os outros campos, o da Cidade Nova, que é o José J. Sanz, porque homenageamos o José J. Sanz lá, porque os campos que existiam onde hoje é o Parque do Panambi, tinham dois ali, do União Aparecida e Constelação Mariana, do Fluminense e Juventus, os times, só União Aparecida que existe ainda hoje. Ali, a área, que é onde é a caixa d'água da prefeitura, ali a ETA, né? Era da Sanz, a família Sanz, José J. Sanz, da indústria Sanz. Eles cediam para campo de futebol até que tirou, né? Sim. Tirou, então, mas serviu muito tempo para o Varzenão ali. Fazer campeonato em campo aberto mesmo, o povo quase entrava dentro do campo. Imagina os confusões. E aí nós botamos o nome dele na Cidade Nova, hoje está bonito lá. Depois do Centro Social Urbano, nós fomos lá no governo federal buscar o Centro Social Urbano, o presidente Humberto de Alencar Castelo Branco. Os equipamentos dados do Centro Social Urbano, e dentro dele tem o Centro Esportivo Municipal Brandão, o campo de futebol é o nome do Brandão, José Cândido de Campos. Até roubaram a placa lá. Roubaram a placa e o dia que a TV Milton Neves, TV da Bandeirantes, né? Isso. Veio fazer entrevista com ele, vai ver a placa, cadê a placa para mostrar? Não tinha mais. Sorte que eu tinha nos meus arquivos, eu tive que fotografar para mostrar, tá? O Brandão lá. Fizemos o campo do Alfa, que tinha problema de água lá no barranco, era ali, era para ser um campo com arquibancada e tudo, era para ser. Tem uma Fizemos para isso. Ali, né? Tem a mina que até hoje não conseguiram tirar. Ali era para fazer arquibancada na mina, arquibancada atrás aqui do gol de entrada, arquibancada no lado da pista. E toda aquela área que hoje virou bairro, ali foi biciclose um tempo, ali era para ser conjunto desportivo igual o Baby Barone de São Paulo. Eu saí depois da prefeitura, a coisa não seguiu adiante, parou naquele campo só, lá e boa. Mais o campo do Jardim Europa, que eu briguei tanto lá, saiu muito estreito e curto e tinha espaço para ampliar. Falei para o prefeito na época, mas o pessoal da engenharia, a gente saiu de lá e era muito afastado da cidade, fizeram estreito como saiu hoje. Aí eu falei pro prefeito... Ali tinha bairro... Jardim Europa. Mas não tinha ainda a quantidade de gente ali no entorno. Não, nem não, o ginásio não, deles vieram, nada. Não, isso vem bem depois, bem depois. José Salves de Oliveira também, outro ginásio de esporte, tudo agora, bem depois. E o campo, então nós tínhamos, ó, Centro Social Urbano, Mirzinho, Centro Social Urbano, Jardim Europa, Pérola, Cidade Nova e Alfa. 5 campos no meu tempo. Depois eu saí, mas os planos nossos...
continuaram, o prefeito Romaninho e Zé Maria fizeram, aí saiu o Laudice, saiu no Santa Rita, que era a opção da escola de Irceu Dias Carneiro, mas o Zé Maria já era o prefeito, inverteu, lá ficou a escola e o campo veio para cá onde está hoje. É, que mais campo que saiu depois? É, não saiu mais campo não, porque o Jardim Furlan era do meu tempo, ia sair campo, até hoje não saiu. Aí tinha lá, tem o espaço lá para campo, é, saiu até aquelas corridas de gaiola ali e tal, e fazer um poeirão danado, os vizinhos reclamavam, não queriam. Tanto que no livro do Santa Bárbara 200 anos que eu fiz do Bicentenário, que é livro virtual apenas, o pessoal falou, gente, não quer campo mais aqui não, a gente quer aqui um bosque, árvores, bancos, iluminação, para dar segurança para nós. E então, do plano que eu fiz, do D7 ainda, que hoje é SEMI, está tudo aí, é o que o pessoal usa, a juventude usa, né? Eu usei quando jogava também, muita gente usou, gente que não joga mais hoje, e para mim isso aí foi a grande satisfação minha. Talvez por isso que o Denis Andia indicou meu nome lá para o Centro Esportivo Municipal JJ Belândia, ao lado, atrás da garagem municipal, no Parque Araçariguama. Claro que fiquei muito contente. E eu falo assim, ah, fez zero média comigo, mas eu, no fundo eu sei que alguma coisa de útil eu fiz, principalmente para a juventude. E mesmo agora, o pessoal veterano joga, mas um dia foi jovem e usou desses espaços que eu indiquei na cidade, fui em cima e acabaram saindo. Então, eu me sinto contente por isso. Alguma coisa eu fiz de concreto para a cidade, fora o meu trabalho. 12 anos de prefeitura, na segunda vez que o Romaninho foi prefeito, eu era secretário executivo dele. Onde ele ia, eu ia. Ou para São Paulo, com Quércia, com Fleury, para Brasília, tempo do Collor de Mello, a gente ia. Então, eu era secretário ambulante, os ofícios pedindo as coisas para a cidade. Tudo eu que fazia, a redação minha, me lembro disso, eu era secretário executivo. Né? Eu era o tiracolo dele, eu lembro até hoje o ofício que nós fizemos para pedir o conjunto Roberto Romano, que leva o nome do pai dele, do Romaninho, né? O conjunto dos trabalhadores, né? Nós fomos para Brasília, em São Paulo, em Brasília, na inauguração lá do conjunto, tudo, 31 de março, eu fui o locutor da inauguração ainda. Veio o Murilo do 31 de março também? Do Francisco de Silo também, que é chamado erradamente de Inocope. O pessoal não valoriza. É Francisco de Silo, é o Chiquinho de Silo, um grande nome dos donos da usina de Silo. Por que ficou popularmente conhecido como Inocope? Porque a cooperativa Inocope fez o bairro. Até a Renata de Silo, que foi muito tempo assistente social da prefeitura, ela fala, Belane, eu tenho uma tristeza, não falo o nome do meu pai. É, conjunto habitacional Francisco de Silo, tem uma placa com o nome do meu pai, todo mundo fala Inocope. Da Revolução 31 de Março. Por que fala? E não fala Coab, porque quem fez lá foi a Coab. E os dois foram inaugurados no mesmo dia, pelo prefeito Romaninho. Você entendeu? Então, tem essas coisas aí, não usa o nome de quem é. Ah, ficou como Inocope, todo mundo fala Inocope, nem sabe o que é. Tem muitos nomes da cidade, só eu e Angolino como historiadores, que nós falamos, um monte de coisa tem que ser esclarecida para os mais novos. É, um dia eu perguntei assim, para a gente, autoridade, como chama a praça aqui da escola Inocêncio Maia? Ninguém sabia. E eu fui na inauguração dessa praça, comerciante importante da cidade, famoso, né? Família toda lá, quando inaugurou, não tem. Não. Roubar praça, Ismael Batagim, do grupo Batagim. Cadê os nomes? Mas, Elane, hoje, com a internet, com o Google, o que aconteceu? Muitas pessoas não guardam as coisas na memória. Infelizmente, não tem conhecimento, tem informação. Porque o conhecimento é isso que o senhor está fazendo aqui. O senhor conhece, então o senhor lembra das coisas porque viveu, porque estudou e tem uma memória boa. Hoje, na era digital, nós estamos trocando o conhecimento por informação. Por exemplo, na nossa época de escola, nós decorávamos quantos estados tem no Brasil, as capitais de países. Hoje, na evolução, nós temos o conhecimento sendo trocado por informação. Então, nós temos muita informação, mas não se tem conhecimento. Eu preciso abrir o computador, ou no celular, que é mais fácil, e colocar. E aí eu consigo saber de tudo isso. Tem memória, não pessoa. Tem memória. E por isso que é importante saber de onde nós estamos indo, para onde nós estamos indo.
essa memória que o senhor trouxe do esporte, dos campos, essas questões todas, nem de repente quem está diretamente envolvido sabe. Não sabe. Agora, e os demais esportes, Belane? Porque o futebol teve toda essa questão. Mas no, na nossa cidade, inclusive, o senhor é defensor, né, de que nós façamos aí uma estátua tanto para o Osvaldo, né, e como para o César Cielo, porque são campeões, um campeão mundial pelo Grêmio, outro... Seis vezes campeão do mundo e campeão olímpico. Único brasileiro que é paulista e que é barbarense, campeão olímpico, mais ninguém, nem Xuxa, nem Gustavo Borges, nem ninguém foi campeão olímpico, César Cielo na China. E nós temos esses demais esportes, tanto que nós temos, na cidade nós tivemos, time de basquete, né? Inclusive em outras épocas. O senhor lembra? Temos ainda, né? Temos ainda. Sim, mas nós tínhamos escolinhas, tínhamos mais incentivo. Hoje parece que Santa Bárbara continua forte no futebol, mas como foi essa evolução? Não quero nem falar da questão de hoje, para a gente não entrar na situação atual de elogiar ou criticar, mas da história dos outros esportes na cidade. Como que teve esse trabalho? Evidente que o carro-chefe é futebol. Futebol de campo. E União Barbarense, nós tivemos quatro times profissionais aqui ao mesmo tempo, nos anos 65, 66, 67, 68. Por quatro anos, Santa Bárbara teve quatro times profissionais mesmo, Campeonato Paulista da terceira divisão, que era a quarta na prática, né? Porque era assim, especial, Palmeiras, Corinthians, Santos, São Paulo, especial, primeira, segunda, terceira. Quer dizer, todos na terceira, na prática, era a quarta divisão. Sim. Mas chamava assim, né? O certo é sempre primeira, segunda, terceira e quarta. Hoje o União está na quarta divisão. Sim. Ainda fala Série A4, engana o freguês, né? Paulista de Jundiaí, o América de Rio Preto, Independente de Limeira, estão na quinta divisão. É o fim da picada, não dá. Para ter cinco divisões é muita coisa. E pouca coisa para esses times, essas divisões aí. Até por nenhum quarto divisão. Então, o carro-chefe é o futebol. E o carro-chefe no futebol, União Profissional, que está aí na fase crítica porque não tem dinheiro. Sim. Já teve patrocínios muito importantes e tal. Os maiores patrocínios da União, indiscutivelmente, a Indústrias Home e Teceu Canatiba. Sim. Por vários anos eles mantiveram o União ali no auge. O União, tempo do Paulistão, ganhava de no primeiro ano não, mas ganhou do Corinthians, ganhou da Portuguesa no primeiro ano e ganhou do Santos. O Leão era o técnico do Santos, mas perdeu no primeiro ano para Palmeiras e para o São Paulo. Inclusive aqui, o Felipão era o técnico. Né? Acho que o Tardelli jogou o jogo aqui também. Depois, porque o Tardelli era do União, ele era juvenil. Isso, ele jogou para o São Paulo. Juvenil e Júnior jogaram duas partidas no mesmo sábado, primeiro de manhã no Juvenil, à tarde no Júnior e marcava gol no mesmo dia nos dois times. Então, veja bem, depois o União chegou a ganhar do Palmeiras, lá em São Paulo, 4-2, com o Gilson Batata chutando um pênalti no Marcão, o goleiro fora ainda. Senão era 5-2. E ganhou do Corinthians 3-1 no Canindé, com Gamarra, Marcelinho Carioca e tudo. Então, o União foi grande já no futebol. Ganhou de todos os grandes, já teve um gostinho de ganhar pelo menos uma vez. Certo? Guarani, Ponte Preta já foram batidos para o União. O jogo que eu mais gostei da minha vida, União 4, Ponte Preta 0 aqui. Tá, e naquele ano, e aquele ano o União foi campeão. Então é o seguinte, o União subiu, né? Fora o futebol, Santa Bárbara marcou época também no futebol de salão. Agora foi para a EPTV Campinas aí uma final. Perdeu para Campinas de 1-0. Raro sair um gol só no futebol de salão, porque geralmente sai bastante gol. Mas o União tem até para a era dos Bidus, né? Jorge Bidu faleceu já, né? O Vande, que infelizmente está com Alzheimer, não conhece mais ninguém, não sei as filhas, a família e o irmão Biduzinho. E o Biduzinho, né? Mas o tempo a gente falava o futebol de salão Santa Bárbara, basicamente os Bidus e mais dois ali dava o time de cinco. Fama Visocas, o goleiro Bordão, o Elson Muti, alguns reservas ali, mas os Bidus, tudo, a time dos Bidus, era o Barbarense, Esporte Clube Barbarense, ou então era algum time aí, trocava nome aí, Rossi Gás, e assim por diante, quem patrocinava. Mas antes deles teve um time de futebol de salão, que era o Morcego, nos anos 50 e 60, era muito forte também, Morcego. Morcego? Morcego, futebol clube. Era futebol de salão e campo. Legal. Era bom. E depois veio a era do Panela, futebol de salão. Panela futsal, né? Do Nando Rocha, Luizinho Araújo, Pelé, Valdir Toledo, Hernani Rodrigues. Quem mais ali? Não posso esquecer, senão a molecada que já não é mais moleque hoje vai me cobrar, que era o 5, né? Ah,
Time do Panela, pronto. E depois do Panela, aí vieram alguns times dominando o futebol de salão. Me lembro do São Rochester, né? Alguns times aí, muitos times. Futebol de salão não era fácil, né? Cinco. Você pega o Tonino, né, da Cidade Nova, foi forte. Pega 7, 8. Você forma um time e tem reserva. Então, tudo bem. O basquetebol, ele enfrentava dificuldade, né? É, mas tinha bons times de basquete, boa cidade, boa seleção de basquete. Zé Boquinha, o Zé Roberto Lux, que hoje é da ESPN Brasil Internacional, que faz os comentários de basquete internacional, barbarense de nascimento, quase nasceu dentro do campo do União Barbarense, e foi jogador profissional do União, depois virou basquete. É o técnico, é multicampeão, não por Santa Bárbara, por clubes do Brasil. Então, tempo do Zé Boquinha, Álvaro Alves Correia, foi campeão paulista principal de basquete, e ninguém sabe. Sabe quem lê os meus livros e quem lê o livro da cidade, que é virtual, né? Tem lá o único barbarense campeão com 18 anos, campeão paulista mesmo, o Álvaro. Denis Viana, seu Raul Domingues, que está aí. Então o time era forte. Hoje, quem quiser conhecer a história da cidade, consegue os links na internet. Olha, quem entrar no livro Isto é Santa Bárbara, 200 anos, eu pergunto, que ano você entrou de vereador? Entrei em 2020. 2020. 2020. Isso, teu mandato. Então, mas até 2019, eu e o Angolini contamos a história de Santa Bárbara, porque nós lançamos esse livro. Quem quiser procurar no site da Fundação Home, SEDOC, Centro de Documentação, é o livro disponível só virtualmente, grátis. O livro é enorme. Se fosse imprimir, dá mais grosso que a Bíblia Sagrada. Tem mais de 5.500 páginas na internet, mais de 1.000 fotos. Então, até 26 de setembro de 2019, tem toda a história daí para trás. Para frente, não, alguém tem que continuar. Então, nós registramos. É o melhor e mais completo documentário de nossa Santa Bárbara do Oeste. Corrigimos livros antigos, editados, aquele livro marrom. A gente fala, livro marrom, grandão de Santa Bárbara. Aquele bonito que tem a Dona Margarida. Porque quem errava lá atrás, o pessoal foi copiando e continua errando. Por ali, sabe de muita coisa. Não tem documentário mais completo que esse livro virtual. Isto é Santa Bárbara do Oeste, 200 anos. Lançamos propositadamente depois dos 200 anos, mas quando a Câmara Municipal completou Sesc Centenário, 150 anos de sua instalação lá na Câmara, inauguramos lá, lançamos lá, eu e Angolini. Pouca gente sabe, essa é uma frustração minha do Angolini, porque nós levamos 4 anos para mais para elaborar esse documentário, pesquisa e tudo. Pouca gente sabe. Por que pouca gente sabe? Porque a gente ia, eu e o Angolini, em todas as escolas divulgar para os alunos. O aluno sabe entrar na internet, mostrar para o pai, para a mãe, para o avô, para a avó. Ó, tá na história, porque os velhos se interessam por história. Novos é muito difícil que se interesse. Então, veio a pandemia, fecharam-se todas as escolas. O que aconteceu? Não foi divulgado. Pouca divulgação. A gente colocava no Facebook, Rádio Brasil, as rádios da cidade, jornais divulgavam, mas o pessoal não entra. Mais antigo tem dificuldade. Eu tenho dificuldade até hoje na internet, muita coisa eu não sei. Então é pouco divulgado. Mas ali, sim, se você pegar, você tem tudo desde a fundação da cidade, certo? Sim. Até 2019. E se divulgasse, se fizesse publicação impressa por capítulos? Por exemplo, como o livro é muito grande, um só talvez seja inviável, né? A gente não podia pelo seguinte, porque nós fomos buscar assim, pesquisas em todos os jornais, em todos, fotos também dos jornais. Você teria que ter um monte de documento aí autorizando usar fotos, aquilo e tal, foto de pessoas, foto de arquivo da biblioteca municipal, foto da Fundação Home. Quando a gente não tinha tudo, a gente procurava por quem tinha. A gente sabia que tinha, por exemplo, o seu Zé na Edilice, tinha os jornais que a Fundação Home não tinha arquivado e nem a biblioteca, ele tinha na casa dele, ele liberou para mim, para pesquisa. Veja bem, mais arquivos que eram do Zaqueu Mantovani, já falecido, os dois já falecidos, né? Então a gente buscou tudo que era possível para pesquisa. E achamos até coisa grave, e que ninguém toma providência. E não vai tomar. Como o quê, por exemplo? Por exemplo,
Um livro da Câmara Municipal sumiu. Não me lembro se é livro 2, acho que é o número 2, ou 3, ou 2. Mas tem um moço lá que cuida da biblioteca, que é o Fernando, da Câmara, ele sabe qual livro é. Por quê? Nós fomos pesquisar todos os livros antigos da Câmara. E na mudança, a Câmara é aqui, muda para lá, vai para lá, hoje está definitivo lá no, eu falo assim, no Centro dos Três Poderes, né? Câmara, Prefeitura e Justiça ali. Então, subiu um livro. Isso é inadmissível. Mal controlada a coisa quando se muda. Isso jamais poderia ter acontecido. Aconteceu. Cadê o livro? Por quê? Nós tentamos emendar a história dos presidentes da Câmara, dos prefeitos. Eu e Angolini conseguimos a muito custo, mas não tem esse livro. Então, outra coisa, a galeria da prefeitura tem erro, a galeria do presidente da Câmara tem erros. Tem erro. Já provamos ao tempo que era o Cadu Garçom, presidente, que cuidava dessa parte, acho que era o Cláudio Perecim, depois veio o presidente, o Felipe Sanches. Então, eu ia lá na Câmara, mostrava ao pessoal, tem erro aí, não pode ter erro. Eu vi lá professoras, alunos lá, falavam, esses aqui são os presidentes da Câmara de Santa Bárbara da História. Eu vi isso aí um dia, falei, nossa, está ensinando o que está aí. Quem fez isso foram alunos da Unimep, mas pesquisaram do jeito deles. Pesquisa tem que ser mais aprofundada. Então, como que prova isso? Por exemplo, Ezequiel Bepaires está lá, presidente da Câmara. Ele nunca foi presidente da Câmara. Por que ele foi presidente de uma sessão que ele era mais idoso? Na época, assim, você ganha a eleição, o mais idoso assume a primeira sessão. Hoje é o mais votado que assume. Se isso fosse assim, tá, é para estar lá o Joe Fornazeri. Mas primeira sessão, para depois eleger o presidente. Então tá lá. Aí quando eu falei para neto do Ezequiel Bepaires, o Beto Paires, falou, mas como meu avô não foi, então? Eu falei, não, ele foi vereador, morreu estando vereador no último mês dele de mandato. Não era para estar. Aí eu falei assim, Antônio De Silo nunca foi vereador na vida e tá lá, pode observar lá. Você é vereador hoje. Tá lá, Antônio De Silo. Provamos isso. Nunca foi vereador na história. Aí, como nós estamos pesquisando tudo para ser o mais próximo da perfeição, esse livro, fui com a psicóloga, a Eliane De Silo Cervone, viúva do Francisco Cervone, que era da Cermatex. Eu falei assim, mas e quem foi Antônio De Silo? Meu tio avô. Então, ele não foi presidente da Câmara. Não, mas está lá, não foi. Da sua família da senhora, quem foi vereador foi José De Silo. Botaram o irmão. É uma coisa, Eliel Miranda é vereador. Você pega a foto do seu irmão, põe lá que é vereador. Erraram, porque pesquisa é estudante. Sim. Não tem muito compromisso com a pesquisa. E aí, Antônio De Silo era o mais velho dos irmãos, dono da usina De Silos. Então, ele era presidente da usina açucareira de Silos. O segundo dos irmãos era o José De Silo, que foi presidente por dois mandatos, duas legislaturas seguidas. Daí nós tiramos, eu e o Gongolini tiramos foto da ata, ele assinando, José De Silo. Ele era vice-presidente e nunca subiu à presidência. Então, não era para estar, quer dizer, nem ele está lá, mas não era para estar mesmo, ele não foi presidente. Mas estava o irmão dele, que nunca foi vereador. É um erro histórico. Nunca ninguém se interessou para corrigir. E na prefeitura também. Por que que você põe um vice-prefeito que assumiu, enquanto alguém viajou para a Europa, para os Estados Unidos, não sei o quê, ou foi se tratar, caso do, por exemplo, o prefeito Braulio Pio ficou um mês em Minas se tratando de saúde. Assumiu o Gustão Scomparin. Por que ele está e outro não está de vice-prefeito? O Zé Zito, Klaus, assumiu duas vezes. Isso são provas, né? Como prefeito, porque o Zé Maria Araújo viajou e tal. Então, por que ele entrou, outro não, o Adilson Basso viajou para a França, acho que foi. A Zezé Mano assumiu, inclusive quem recebeu o troféu do União Barbarense campeão de 98, da Série A2, com Gilson Batata, foi ela que recebeu o troféu, está nos livros meus, mas ela era vice, mas assumiu por um mês. Ela deu sorte, né, que está na história porque ela recebeu, ela que fez o prédio da Câmara no tempo dela de presidente. Mas um mês só, não era para estar. Então, aí, um dia eu comentei com ela, estava aqui entre nós, hoje está lá, né, no céu.
Falei, Zezé, não era para você estar rabelando. Ela falou assim, você não vai tirar nós da galeria, né? Não vai fazer isso com a gente, né? Assim ela falou, se queixou. Falei, Zezé, e por que quando o Didi Machado, que era o prefeito, foi duas vezes prefeito nos anos 50, ele saiu para se tratar e assumiu Mauro Martins, que era vice, por que que ele não está na galeria? Não sei, a pesquisa. Com certeza. Então, pesquisa eu falei, né? Ou estão todos os vices ou ninguém, entendeu? Porque quem é eleito prefeito é você, perfeito. Eleito vice sou eu, mas aí só um vice que era para estar lá, o Luiz Vanderlei Largueza, por quê? Porque assumiu. Não, porque houve afastamento na justiça. Sim. Do Mário Reis por duas vezes, ele assumiu por duas vezes. Sim. Inclusive terminou o mandato, então esse vice assumiu, a justiça determinou, então era para estar. Se tornou prefeito, né? E um outro que nunca foi prefeito e nunca foi vice está lá. Aí você fala isso, falei para o Denis Andia, era prefeito. Não, Belém, nós vamos corrigir. Não foi corrigido até hoje. Aí o Denis Andia falou, mas como? Falei, nunca foi prefeito, mas era para estar aí. Então, mas como? Por quê? Antigamente, os prefeitos eram nomeados pelo governador e o prefeito Plácido Ribeiro Ferreira foi nomeado e vivia pedindo licença e tal e tal. E não tinha vice-prefeito para assumir. Quem assumia? Assumiu por seis vezes Zeno Maia, Zeno Domingues Maia. Zeno Maia era contador, falava na época da prefeitura. Era homem que mexia com as finanças. Então o governo nomeava ele para interinamente assumir. Seis vezes ele assumiu. Então ele era para estar lá, está na galeria. Ele e o Vanderlei Largueza. Todos os demais... não. Serginho Sacerdote, a Zezé Mano, o Zezito Claus, vou lembrar, o Gustavo Scomparin, talvez tenha mais um outro nome, não estou lembrando agora, tem que ver a galeria. Sim. Então eu aponto na galeria lá, esse, aquele, tá, tá. Ah, mas foi. E por que que não está o Mauro Martins? Já falecido também. Uma injustiça. Pesquisa mal feita, ou vai todo mundo ou ninguém. Perfeito. Tá, então provei isso na Câmara, vereador que nunca foi vereador na vida, tá errado. História da cidade é autêntica. E o livro que sumiu, nós descobrimos por causa disso, não se acha, esse livro acho que é o número 2, não sei. Não se acha. E o presidente da Câmara acho que era o neto da dona Margarida. Quer dizer, isso que a gente queria tanto, porque nós precisamos com lupa. Sim. Lendo aquelas letras. Letras difíceis, difíceis, né? Da caligrafia. Belém. Tá vendo a história como que sim, é? Sim, tanto que eu tenho uma pesquisa por conta da Guarda Civil Municipal hoje, de Santa Bárbara. A Lei número 7 criou a Guarda de Santa Bárbara d'Oeste em 23 de maio de 1891, entrou como Guarda Cívica. Eu fiz essa pesquisa, por isso que eu lembro dessa letra. 1891? E 93. 1893? Lei número 7. É, já era, veja bem, 93, 89... Não, 1893, 23 de maio de 1893. Antes da virada do outro século. Isso, nós tínhamos 1889, nós tivemos a proclamação da República. Né? 1889. Isso, em 1893 nós tivemos em Santa Bárbara do Oeste a criação da Guarda Cívica, que nós hoje, o dia o municipal... O intendente que não era prefeito era o José Gabriel de Oliveira e Souza. Isso, isso mesmo, esse mesmo. Então, intendente municipal tanto, que depois virou tanto prefeito. Tanto que eu tive acesso a essa lei, tipo, procurou, porque a gente tem o dia municipal do guarda, o dia hoje municipal do Guarda Civil Municipal de Santa Bárbara do Oeste, é 23 de maio, por isso que eu lembro dessa letra. Mas deixa eu te perguntar algo que eu acho que é importante. E a polêmica de que sumiu o livro, mas sumiu os próprios restos mortais de Dona Margarida aqui na cidade. Olha, porque eu fui para São Paulo tentar restaurar o túmulo dela. Túmulo que tá porque até o túmulo, hoje. Ele se encontra totalmente danificado e é tombado. Fica na principal, no cemitério da Consolação. É uma luta que nós temos, mas é uma luta muito complexa, porque a prefeitura não ingressou nessa questão. Mas sobre essa questão da perda dos restos mortais. Então é o seguinte, quando você falou do túmulo da Dona Margarida lá em São Paulo, no cemitério da Consolação... Faleceu agora, acho que mês passado, um que ajudou a gente nesse livro, que foi fotografar lá, o Nelsinho Rodrigues, irmão do Neirão, do DAI. Um monte de irmão ele tem, mas o Neirão é conhecido porque trabalha no DAI. Então eu falei, Nelsinho estudou comigo no Emílio Rome. Falei, Nelsinho, faz as fotos aí para nós, tal e tal. Ele fez todas as fotos para nós, faleceu, infelizmente, agora.
E ele falou, ó, Bilani, eu tento cuidar aqui do jeito que dá aqui e tal, né? Mas teria que a prefeitura fazer isso daqui. E passamos esse problema aí. Mas o pessoal não liga assim, porque coisa que já foi, está lá em São Paulo. Agora, restos mortais, quando a praça foi reformada, e aliás, eu fui o segundo a casar na Igreja Matriz de Santa Bárbara, e que a praça ficou fechada justo na semana do meu casamento, em 4 de setembro de 1987, eu e minha noiva, né, nós não pudemos entrar pela porta central principal. O carro da noiva teve que parar na lateral ali da Marilu, aliás, a mulher trabalha na Marilu até hoje, 45 anos. Aí ela falou, nossa, quase que eu vim na loja, paramos na lateral, o carro subiu ali, entrando pela porta lateral. Eu estava com tanta vergonha de entrar, buscar a noiva lá na frente, aí entramos nós dois juntos, o padre falou assim, entra os dois juntos aqui. Eu falei, beleza, já entramos os dois juntos ali, viramos, fomos para o altar. E meu primo que fez o casamento, o padre Mário Fregulha. Então a praça foi fechada na semana do meu casamento, mas antes do meu casamento foi às 8, teve um outro casamento, acho que 7:30, não me lembro quem foi. Né? É conhecido meu, mas não estou lembrado. A praça foi fechada, os tratores demoliram tudo. Tratorista, isso foi falha de quem comanda, por exemplo, tem que ter o chefe de tratorista, secretário de obras na época, não sei se já era secretário de obras ou diretor de obras, alguma coisa assim. Ele tem que falar isso daqui, toma, presta atenção aqui que tem isso, aquilo, ninguém fala nada. Tratorista vai, taca a máquina, derruba tudo mesmo, depois foi refeito. Daí veio aquela história, eu nunca vi, certo? Mas cadê os restos mortais de Dona Margarida? Aí ficou aquela polêmica. E os vereadores, um defendia, outros atacavam. E isso é comum na política. Um defende, outro ataca. É comum até hoje em tudo na política, infelizmente. Em vez de querer o bem da cidade, um mete o pau, o outro defende. Outro só quer. Então, por isso que eu nunca gostei da política. Gostei de trabalhar na prefeitura. Sim. E nunca mais entrei, fui uma vez candidato a vereador, nunca mais eu quis por causa disso. Eu acho que não tem muita honestidade. Falta tudo interesse de grupo, sempre falei isso daí, a interesse meu primeiro, depois do meu grupo, depois a interesse da comunidade. Então deu essa polêmica. Eu não sou capaz de dizer que nessa época aí eu estava muito mais ligado à história esportiva e não à história da cidade em si. O Angolini sim. Você pergunta para o Angolini isso daí, ele também não sabe. Aí ficou aquela polêmica até hoje e nunca vai acabar essa polêmica. Dizem que foram achados os restos mortais e estão no lugar. Dizem. Outros dizem que não. E quem vai provar a verdade? Talvez o tratorista que derrubou tudo. Porque hoje está lá. O mausoléu da Dona Margarida continua lá. Eu lembro quando veio para cá. É. Quando veio, em 67, parece que foi, o Ângelo Jubina. 67, 64. A cabeça às vezes falha nas datas. Né? Como foi roubada a estátua ali, o busto do Coronel Luiz Alves. Agora tem um simples animal que valia muito para vender, para sei lá para quê. Valia muito, sumiu. Agora tem um comum, mas está lá no lugar. Então, ela foi enterrada na terra. Eu conversei quando eu fui no cemitério da Consolação sobre isso. Ela foi enterrada, era normal. Eu tive acesso ao livro do sepultamento dela, que tinha todas essas questões, na terra. Depois de, sei lá, 50, 60, 70 anos... Já deveria ter só, né? Não tinha nem. Simbólico. Só simbólico. Mas, veio uma caixinha ali, essa, mas viu? Mais terra do que ossos. Mas é uma questão, né? Aqui na cidade virou mito. Belane. Então, e tem dois filhos dela, da Dona Margarida, que morreram aqui em Santa Bárbara, porque ela voltou para Santos, São Paulo. Bom, ela nasceu e morreu em São Paulo. Dizem que ela nasceu em Santos, não. Viveu em Santos. Então, dois filhos dela estavam sepultados onde hoje é a Casa da Criança, a ABE. Daí que foi, esse é o quarto, o cemitério central, é Campo da Ressurreição, ao lado da Roma, é o quarto ponto do cemitério da cidade, porque o primeiro ponto era ao redor, era no Largo da Matriz, a gente falava, era ao redor da capela. Depois passou mais abaixo o cemitério, onde foi muito tempo ali a Câmara Municipal e o bombeiro ali, por ali. Depois foi lá para a Casa da Criança, não existia a Casa da Criança, lógico, Estrada da Cachoeira, a gente falava, foi lá. Certo? Tem muita água passando por perto, parou, desmanchou lá, veio para cá, onde é hoje, na Avenida Pérola Baita, que é um
maior nome de mulher da cidade de Santa Bárbara, barbarense, e pouco valorizada, com um pedacinho de avenida só ali, o nome dela. Em São Paulo, ela tem até hospital com o nome dela, Pérola Bainton. O pessoal não dá valor para a parte da história. Então, dois filhos dela, aí nós tentamos, tem aqui no cemitério central os restos mortais dos filhos dela? Não. Isso é história. Francisco Belchior e... nossa, até me fugiu o nome do outro. O Francisco... Ah, o Belchior. Um é o caçula e o outro é o mais velho. Ninguém sabe. Não se tem isso também, nem da mãe, nem dos dois filhos. Porque uma filha morreu em Santos, era menina, Maria. A outra foi embora, morreu acho que em São Paulo. Então a gente tentou de tudo para buscar tudo da família da dona Margarida, não consegue mais, se perdeu na história. Sim. Como o caso do resto mortal, se perdeu na história, porque talvez o tratorista aí, quem é o operador da máquina, vai saber, mas inconscientemente ele Sim. fez isso daí, porque faltou alguém mais graduado alertar. Faltou cuidado, né? Faltou então alertar. Então se perder isso daí, nunca mais vai saber na história esse caso aí. Uns que falam que sim, outros que falam que não. Uns casos lá atrás na história que vira lenda, porque ninguém sabe também na história. Belaine, eu ficaria te ouvindo o dia todo aqui, porque tem muito apreço por essas histórias, embora, volto a dizer, né, nas nossas correrias hoje, no meu mandato como vereador, a gente tentou restaurar o túmulo, não conseguimos ainda, mas a gente não vai desistir porque é tombado. Se quiser... Consegue. Como vereador, basta. Limitação, né? Tem, mas veja bem, tem que ter luta. Isso. Eu nunca fui vereador, mas quando queria conseguir, esses, eu ia em cima até conseguir. Claro. E é o que a gente tá fazendo. Só para completar isso aí, em cima até conseguir, eu falo, quem quer consegue isso. Fazer. Vai em cima e consegue. Isso, a gente vai basta querer, aí tem que ver a parte legal. E a estratégia, mas, né? Um tempo tinha esse advogado, o João Batista Morano, que já morreu, ele não chamava, não me falava, Belaine, o JJ Belaine falava. O D7, porque o D7 antecedeu essa secretaria de Cultura, Esporte e Turismo. Né? Então, você é D7, só fala D7 para mim, insisti tanto que foi aprovado. Por quê? Eu fui em cima, não desisto. Claro, claro. Não, e a nossa ideia também é persistir, não continuar desistir. A luta. Mas, por exemplo, a primeira lei que eu aprovei aqui como vereador, ela dizia que a cada nome de rua ou de qualquer estabelecimento deveria ter uma pequena biografia. Por exemplo, não um texto, vamos supor, JJ Belaine, historiador, jornalista. Sim. Por quê? Se nós colocarmos ali 4, 5 palavras numa placa, não vai fazer com que o preço aumente absurdamente, mas as pessoas vão saber. Exemplo. Por exemplo. Fulano e tal, comerciante. Por exemplo. Isso. Industrial. Isso. Só professor. Só que aí, a maior dificuldade que eu encontrei, Belaine, sabe qual é? Muitas pessoas recebem homenagens sem critérios. Sim. Que a grande dificuldade fiz uma palestra na Câmara sobre isso uma vez. Deixa eu só explicar por que eu tenho esse ponto de vista. Hoje, nós vereadores temos algumas honrarias. Título de cidadão barbarense. Nós temos a possibilidade de medalha Dona Margarida. E as homenagens que nós temos de nomes de rua. Tem a medalha Dona Margarida. A título de cidadão barbarense eu não tenho porque eu sou barbarense. É isso. Lógico. Então, eu sempre lutei para que as homenagens e até as que me são oferecidas hoje, sempre digo, o ato de receber homenagem não é o que te faz diferenciado, e sim merecer. Receber homenagem... Por mérito tem exato, que ser. Exato, exato. Porque receber homenagem pode ser bonito, mas merecer faz com que a tua família e todos fiquem ali agradecidos por aquela honra. Então, a dificuldade, nós conseguimos aprovar a lei, o prefeito vetou, hoje não é lei, né? Não conseguimos fazer com que isso fosse uma realidade. Eu novamente propus para que nós tenhamos nos condomínios novos, né, essa ideia, porque aí sim nós podemos fazer a diferença e mudar a partir daí. A história não preservada faz com que cada um conte e as pessoas não vão saber se é ou não. Por exemplo, eu tenho dois filhos, um de 23 e outro de 6 anos. Eu, por exemplo, nasci no Parque Laria e me criei, cresci ali na rua 15 de novembro, perto da onde é hoje a delegacia. Ali, hoje nós temos um hotel, que antes era um lugar ali, não tinha manga, não tinha outras coisas. A garagem da prefeitura na frente, hoje onde é uma rotatória, a prefeitura guardava ali colocar pedras, areia, e nós brincamos ali. Então, eu conto histórias para os meus filhos que eu vivi, que ele não lembra.
Eu gostaria de ter perguntado para o senhor aqui sobre a colônia da usina, gostaria de ter perguntado aqui sobre outras tantas histórias, mas a colaboração que o senhor deu hoje aqui para nós como personagem de Santa Bárbara, ainda gostaria de falar sobre a pessoa do senhor, que eu não consegui falar aqui, né? Porque o Belani se criou aqui, namorou, casou, tem filhos, então o senhor é uma pessoa que a gente tem a oportunidade, enquanto Deus der lucidez, vida para o senhor, de agradecê-lo. Isso eu queria fazer nesse instante, porque dar títulos, essas coisas todas, o senhor já sabe. Agora, pessoas que, como eu, terão muito tempo pela frente trilhando o caminho político, nós precisamos, para honrar essa terra, saber de onde nós viemos. Então, esse trabalho que o senhor fez, esse livro, junto com o Angolini e todos os apoiadores... O Angolini, que é o maior historiador geral de Santa Bárbara. Com certeza, mas conta com o meu empenho, eu vou divulgar, vou fazer a minha parte, né, e espero que outras também façam, porque ainda que hoje não tenha essa divulgação, eu não tenho dúvidas que tanto a prefeitura, outros vereadores e pessoas da cidade, a partir do instante que começarem a ter contato com esse conteúdo, vão divulgar. Então, muito obrigado pelo trabalho. Eu vou colocar, para encerrar da minha parte, não sei se você quer encerrar, eu vou colocar mais uma coisa. Existe a Escola Gabriel de Oliveira, certo? Sim. Escola, há um tempo o pessoal chamava Professor José Gabriel de Oliveira. Nunca foi professor. Ele foi coronel, mas pelo dinheiro. Tinha posse, né? Então, o José Gabriel de Oliveira, o nome dele não é esse completo. José Gabriel de Oliveira e Souza. Mas eles não assinavam quase Souza, a não ser nas atas da Câmara. Isso. Que ele foi o maior político da cidade. Recordista como intendente municipal, que a partir de 1907 deixou de ser intendente na reorganização política do Brasil, passou a ser prefeito. Então, quem era intendente virou prefeito automaticamente. Então, o primeiro prefeito nosso foi Tenente Peregrino de Oliveira Lino, nome de rua lá da Linópolis. Ele era intendente municipal, automaticamente ele virou prefeito, o primeiro prefeito com nome de prefeito municipal. Ninguém sabia disso, pergunta, ninguém sabe. Ninguém, nem os políticos não sabem. História. E o José Gabriel de Oliveira é o nome da escola, a primeira escola da cidade, escola estadual. No lançamento do livro, nós, eu e Angolino, indicamos para pôr na praça da escola Gabriel de Oliveira, não tinha nome. Quem fez a praça lá foi o Ângelo Jubina, que antes era só muro e tal, e a rua, Avenida de Silo. Aí, Praça Tenente Antônio Teodoro de Oliveira e Souza. Pedimos para o Denis Andia e para os vereadores da época, bota esse nome lá na praça. Por quê? Eles falaram. Porque é o nome do pai do José Gabriel de Oliveira. Mas quem foi Tenente Antônio Teodoro de Oliveira e Souza? Ninguém sabe. Aliás, meu irmão mora nessa rua, uma rua curtinha que sai lá na escola Augusto Comparim, no Jardim Mariana, ao lado do Obelisque, ali a rua escondida. Este homem, o primeiro presidente da Câmara Municipal da história, ninguém sabia. Porque não estuda história, né? Foi nesse livro que a gente reforçou a coisa. E ele era o manda-chuva na cidade, em 1869, quando Santa Bárbara teve a sua independência de Piracicaba, porque aqui tudo era Piracicaba. Vila Americana, a Vila dos Americanos, era, pertencia a Santa Bárbara, não existia Americana, veio depois. Então, o que acontece? Na época do Dom Pedro II, então, o Antônio Teodoro de Oliveira e Souza, em 1869, foi o primeiro presidente da Câmara e executivo, legislativo e executivo, ele era o chefe de tudo, que eram sete vereadores, só vereador, não tinha prefeito nem intendente na época. O intendente foi criado no Brasil, não em Santa Bárbara, 1889, por ocasião da proclamação da República. Entendeu? Que antes é só câmaras municipais. Então, quem Perfeito. Comandava, quem era o presidente da Câmara, mandava na cidade, executava e legislava. Daí a importância de pôr a praça do José Gabriel de Oliveira, do Antônio Teodoro de Oliveira e Souza, que é o pai de José Gabriel de Oliveira e Souza. Aí nós fizemos um histórico, pedimos para a prefeitura, bota esses dizeres aqui. Pai fulano de tal e filho fulano de tal, homenageados nesse mesmo espaço do centro de Santa Bárbara do Oeste. Escola e praça. Ele, primeiro presidente da Câmara Municipal. Então, era uma placa, vamos supor, da altura da porta aqui, com os dizeres, e depois sim podia pôr lá.
prefeito municipal da época, né? Denis Andia e tal, e a data. A placa saiu pequenininha, pode ver lá, só tem o nome dele. Praça Tenente Antônio Teodoro de Oliveira e Souza. Aí o pessoal vai ficar na mesma. Quem foi? Ninguém sabe. Tinha que ter o histórico para saber a informação do primeiro político da cidade a comandar a cidade. E que ninguém sabe. Eu trabalhei muitos anos na rua Joaquim de Oliveira. Joaquim de Oliveira, Joaquim Veríssimo de Oliveira e Souza. Foi vereador, foi intendente, foi tudo. É irmão do Zé Gabriel de Oliveira, ninguém sabe. Então essas coisas da história ninguém sabe. Eu sou defensor de que teria que ter tudo isso daí, uma placa um pouco maior até, como aqui na praça, no Centro de Memória, que foi prefeitura e que foi a biblioteca até pouco tempo. Sim. Mas ali primeiro era a capela de São Sebastião. São Sebastião pertencia até a matriz vendeu para a prefeitura fez a primeira praça da cidade, porque ao lado da igreja era largo da matriz, é uma história isso daí. Aí a primeira praça, a Praça Municipal, deixou de ser Praça Municipal, foi considerada a primeira prefeitura, prédio próprio, prefeitura municipal, porque os prédios da prefeitura eram alugados, da Câmara também. E a cadeia que saiu ali, tinha a Câmara em cima, os vereadores não queriam ficar junto com a cadeia, aí foi mudando da cidade e tal e tal. Então tudo isso daí tem que ter. O que foi aqui de tal ano até tal ano foi isso? De tal ano foi isso? Foi biblioteca, hoje é centro de memória. Para mostrar o que foi cada lugar da cidade. Hoje é o Museu da Imigração. Mas antes foi feito o prédio cadeia e Câmara Municipal. Depois que saiu tudo aí, ainda saiu a Câmara lá de cima, virou delegacia de polícia. Aí estava certo, eu estou preso, né? Tirei carta de motorista lá, doutor Dorival de Freitas, era no exame teórico, tá vendo? História que ninguém sabe. Acho que até vocês que são autoridades hoje não sabem. É, quem se interessa um pouco mais vai saber. Tanto que, por exemplo, eu tenho um projeto de lei para instaurar que nas escolas municipais tenha a história da cidade. E nós estamos lutando para aprovar como matéria transversal. Quem tem interesse vai saber alguma coisa. Nessa profundidade, tenho absoluta convicção que ninguém sabe, porque é uma questão de estudar. É, mas o que eu acredito que nós, como pessoas que querem o melhor para a cidade, o senhor, eu, a gente precisa continuar divulgando. Belane, nós ficaríamos aqui até muito o mês mais que tempo, vem. Mas foi um prazer. Obrigado pela aula, obrigado pela gentileza que empresta com nós, que somos mais jovens, que estamos começando agora, tenho um profundo respeito. Poderíamos ter abordado tantas outras coisas, mas tenho certeza que foi uma entrevista maravilhosa. Muito obrigado, viu? Deixe seu recado para o nosso povo. Olha, eu quero que a cidade nossa continue progredindo, porque eu conheci a cidade pequenininha. A cidade de Santa Bárbara ia do campo do União Barbarense, que antes era a usina Santa Bárbara, a estrada da usina, até a Vila Sartori, no Ribeirão dos Toledos. Passado ali para cima não tinha nada praticamente. Tinha um pedacinho da Vila Sartori, o resto quase que nem existia. Se existia, tinha uma outra casa. Zona Leste, tinha um pedacinho do Molon, California Country Club, que era, hoje não existe mais a escola, hoje, né? Lá na Califórnia, então um pedacinho do Jardim Europa. E Cidade Nova nem existia, né? Tinha o Pérola, um pedacinho que foi o primeiro distrito industrial de Santa Bárbara. A gente fala os bairros da divisa. Ah, lá na divisa com a Americana, na divisa. A Americana era de Santa Bárbara. Era a Vila dos Americanos, depois, na virada do século anterior, que começou uma briga aí, depois virou Americana, 1924, a emancipação também. Mas era pertencente à Santa Bárbara, que até o Ribeirão dos Quilombos, a divisa era com Campinas, era com Limeira, era com Piracicaba e com Capivari. Então, a cidade nossa cresceu muito. A cidade nossa atravessava, era a pé em uma hora. Hoje, não mais. Ela cresceu muito grandemente. Né? A gente fica contente que se ouvir toda essa evolução. E eu, como barbarense da Gema, eu fico muito contente e que ela continua sendo essa cidade progressista, como vem sendo, e cresceu muito nos últimos anos, ficou uma cidade moderna realmente, né? Torcer para que isso tudo continue para o bem da cidade. Romaninha dizia, a Zona Leste vai trazer prosperidade para a cidade, porque vai trazer renda por causa das indústrias. Hoje tem bastante lá, pode ver. Vai crescer e vamos impedir que a Americana avance para cá, porque eles queriam tomar a divisa de nós, barbarenses. Não conseguiram. Hoje não consegue mais. O José Jorge, que era um vereador da Americana, brigou muito lá em São Paulo. Eu cheguei lá em São Paulo a brigar por isso também na Assembleia, para não perder terra. E ficou zigue-zague ainda a nossa divisa até hoje.
ali na, nem na Iacanga, perto da Iacanga, mas o Molon tem casa aqui, de um lado é Santa Bárbara, do outro lado é Americana, diferenciada pelo prefeito Romaninho e o prefeito Tebaldi, pela letra S na calçada de Santa Bárbara e pela letra A na calçada de Americana, e provamos isso em várias vezes, até em briga de futebol para provar se o cara era barbarense ou não para jogar o campeonato da cidade. Então, que ela continue crescendo nesse progresso. Santa Bárbara hoje, ela tem força na região metropolitana de Campinas. Eu falei isso com muito orgulho. Obrigado. Glênio, um abraço. Valeu, muito obrigado. Para você que chegou até aqui, curta, compartilhe e comente. Deixe quem você gostaria de assistir e com certeza continue divulgando. Santa Bárbara do Oeste vive e com certeza será imortal, cada vez maior. Um abraço a todos. Até a próxima.